Beleza, galera, estamos aqui para mais um vídeo e dessa vez estamos de volta no Among Us, que hoje vai funcionar da seguinte forma, galera. Seremos um impostor parasita. Sim, terão três impostores na partida, onde um deles é parasita. Que na verdade ele é impostor, mas ele não sabe quem são os outros dois impostores, beleza? E aí a gente vai ter que tentar jogar, matar a galera, fazer estratégia, tentar descobrir quem são os impostores, para daí defender eles. É complicado, galera, é complicado, mas deu tudo certo. Assista o vídeo que tá muito bacana, beleza? Então, eu espero que vocês gostem do vídeo. E lembrando que eu chamo os membros do canal lá no meu Discord, tá? Tem tudo aqui na descrição, beleza? Se vocês tiverem qualquer dúvida, participem no Discord e pergunta lá como participar do grupo dos membros lá, beleza? Que aí lá vai tem até tutorial lá de como você faz pra participar, fechou? Então, eu espero que vocês gostem do vídeo. Simbora! Vamos lá então, galera, tripulante louco. Como que vai funcionar? Temos que ajudar os impostores, tá? Eu sou um parasita, eu sou um impostor, logicamente, né? Porém, eu não sei quem são os outros impostores. E é aí que mora o problema, porque eu posso sabotar, posso fazer tudo que eu quiser aqui, mas eu não consigo saber quem são os impostores e eu preciso... Opa, calma aí, calma aí. Se isolou, toma. Se isolou, toma. Já usei o duto. Vou ficar bem calmo aqui. Não foi quem que eu matei. Show de bola. Três morreram. Onde? Cara, o Ark explodiu. Como assim ele explodiu? Morreu do nada? Morreu do nada? O Dops, ele caiu, né, no começo da partida. Não, foi o... Eita, peraí, pera. Tem glutão. Dops caiu e tem quatro mortos. Já mandei aqui, ó. Davi veio de baixo e tinha um corpo na entrada da navegação. Eita, ele não era xerife, senão eu tinha copiado ele. Será que alguém viu o que eu falei aqui sobre o... Ai, tô sem minha água. Talvez seja o glutão, Eric. Vai que... Mas foi o que eu falei. Então, vai. Mas... Não entendi. Bom, viram um corpo na navegação. E teve gente que veio de baixo ali, né, dos escudos. Porém... Deixa eu ver o que falou aqui, ó. Explodir, caiu sozinho. Tá. É meta... É, não dá pra saber muito bem aqui, né? Teve um voto ali no X Davi. É que eu tenho que falar X Davi porque tem outro Davi aqui, entendeu? Senão, confunde. Mas vamos lá. Vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa aqui. Porque o problema principal, galera... Quem que entrou ali? Eu não vi quem que entrou. Queria saber quem que era o flashbang. Só pra ter certeza, né? Porque daí... É o Z-Flower, será? Eu acho que pela roupa, eu acho que é o Z-Flower, galera. Tá. VTR ali. Pior que eu posso matar um impostor do nada, né, gente? Eu posso acabar matando um impostor. Eu tenho que tomar cuidado que eu não posso atacar alguém e reportar já direto, que podem ver. Vou fingir que eu tô fazendo aqui. Alguém vai entrar? Não entrou. Reginaldo. Passei por ele, tô tranquilo, galera. Tô tranquilo. Quero ver se eu acho alguém meio isolado. Não consegui matar ninguém. Tudo bem, não preciso... Não preciso, né? Matar toda hora. Tava invisível. Onde tava? Onde que tava? Escudos? Escudos. Eu tava... Pera aí. Eu não saí dos escudos, não. Reginaldo me viu na Med Bay agora. Mano, que isso, cara? Não. Tô achando que é meta mesmo. Porque você me viu saindo dos escudos. Eu acho que é meta. É, mano. Tinha visto aguardando por o Reginaldo quando fui terminar meu scan. Rapaz, não entendi. Tava escuro pra ele? Também viu meu scan. Skipei. Cara, jogar de parasita é muito difícil, cara. Porque, assim, eu tenho que lembrar que eu não tenho que acusar os impostores, né?
Eu tenho que lembrar disso. Então, se eu ver alguma coisa, eu tenho que defender. Só que o problema é, se eu vejo um neutro, é o Z-Flower, que é o... Beleza, é o Z-Flower mesmo, que é o... O da Flashbang, né? Show de bola. Então, assim, se eu ver alguma coisa, eu vou ter que defender, mas é perigoso porque a pessoa pode acabar me acusando também, né? Na intenção de se defender. E aí... Meu amigo, que difícil. Que difícil pensar em alguma coisa pra fazer aqui, gente. Nossa, mas morreu rápido. Morreu rápido. Morreu rápido. Xerife? Xerife, né? E agora, o que a gente faz? Anastácio, xerife. Pera aí, vamos lá. Sou copiador e copiei o xerife. Tá, então pera, então pera. Então pera. Eu acho que é válido falar quem é o xerife. Eu acho que é válido. X Davi. Davi ou X Davi? Copiei o Davi. Mas o X Davi. Porque o Davi, ele morreu? Não, tá aqui. Beleza. Cara, e agora, né? Eu acho que tá certo. Então temos Anastácio de copiador e o X Davi de xerife. O Anastácio tá copiando o X Davi, certo? Tá copiando. Ai, teve mais alguma coisa ali que eu não... Teve mais alguma coisa ali no chat que eu não vi. Beleza. Tá, então a gente tem 3 inocentes aqui já. Confirmados, né? Queria estar anotando. O Z-Flower, ele é... Ele é o... Como é o nome? O da Flashbang. Temos o Anastácio, que é o copiador. Nossa, não consigo fechar aqui. Ai, se eu conseguisse fechar aqui, seria perfeito, galera. Deixa eu apagar a luz, que pode ser que eu... Complicou, né? Complicou, né? Será que ele viu? Onde? Que isso? Matei o Davi. O Flower sumiu. Sumiu? Tu reportou, mano. Ele tava ali na navegação. Ó, o Davi matou o Anastácio e eu matei o Davi. Pera! Então, o Davi matou o Anastácio. O Davi matou o Anastácio. E aí o X Davi matou o Davi. Aí apagaram. Davi era algo. Quando eu fui ver, o Flower tinha sumido. Aí pera aí, o que... Primeiro ele some, depois aparece morto. Mano, não era. Calma. Acho que pode ser o Davi e era Anastácio junto. Mas aí ele acertou quem era o xerife. Acho que o Anastácio era copiador mesmo. Eu vou ter no X-Avi. Rapaz. Porque assim, se a gente... Se o impostor... Eu não sei se tem impostor vivo ainda. Mas se a gente expulsa o X-Davi, que a gente tem quase certeza que é xerife... Acho que fez sentido o que ele falou ali, né? É, seria perfeito. Perfeito expulsar agora. Desde que, de fato, ele seja o xerife. Mas eu acho que ele é, sim. Eu acho que ele é, sim. Arrumou, beleza. Eu vou pensar o que eu vou fazer aqui agora. Pera aí. Ah, eu demorei muito pra fechar. Ai, demorei muito pra fechar, cara. Puxar um botão. Tomara que não tenha vampiro, que não tenha me coisado ali, né? E agora? E agora? Era... Quê? Que saí do duto? Eu tava na luz com o X Davi. Lógico que não. Cheguei junto com ele. Ele ligou a luz, ele saiu e eu subi pros fios. Nem me é palhaço. Pronto, olha lá, o X Davi confessou. Pera aí, mano, Name é estranho. Name é estranho. Foi estranho isso aí. Calma, vamos lá. Eu simplesmente não sou.
Nem é palhaço. Mas tu saiu de cima. Eu não saí. Eu saí de cima porque tava fazendo o teste. Mas eu vou votar aqui, ó, no X Davi, cara. Botei X Davi. Não! Mano, acho que não... Será que tem outro impostor aqui? Tô achando que não tem, galera. Tô achando que não tem outro impostor. Eu tô achando que não tem outro impostor ali. Será? Porque eu acho que o impostor já teria votado, gente. Eu acho que o outro impostor já teria votado já no X Davi, né? O X Davi tá recebendo voto. É estranho, porque daí o impostor simplesmente não quer tirar, né? Cara, será que eu tento pegar uma confiança no X Davi, mano? Que ele é o xerife? Bom, ele não tentou me matar ali agora, né? Porque... por conta do tempo de cooldown. Ai, mano, eu ia sabotar bem na hora. Seria perfeito se eu matasse alguém aqui? E aí? Ninguém? Beleza, tô com o X Davi aqui, ó. O X Davi tá ali. Vou tentar pegar a confiança dele. Na verdade, tentar pegar confiança nele, só que... moiou, né? Olha o name aqui, ó. Ele vai reportar? Reportou. Vou falar aqui, ó. Onde? Vou falar, eu confio no X Davi. Mandei, eu confio no X Davi. Pela lógica, é o Preto ou o Eric. Mas acho que tá mais pra Preto. Eric, qual foi seu caminho? Eu tava na elétrica com o X Davi de novo. Meio que suspeitando. Mas a gente não se matou. Aí fui pro storage. E... fiz lixo. E fui pro... escudos. Mano, mas será que a gente tira o Preto, cara? Eu acho que não. Tava no reator, fui pro motor superior. Calma, gente. Tem uma ideia melhor. Se tiver um impostor, deixa eu matar o Preto. Se der ruim, só reporta. Boa. Mas calma aí. O cooldown dele é menor, né? Mas não, não faz. Caramba, o que que nós faz aqui? Mano, eu tô achando que ele vai tentar me matar. Eu tô achando que ele vai tentar me matar. Não, fechou a porta, que complicou. Eu ia sabotar pra galera ficar mais pro lado lá. Vou ficar longe, né? Tô fechando porta, meu Deus do céu! Pera. 4, 3, 2... um. Ah, moleque, vai tirando. Mano, por quê? Calma aí, deixa eu ler. O Vinicim era imortal, mas ele tava com 8 testes de 10. O X Davi de fato era xerife, tentou matar a pessoa errada, morreu. O Name era super detetive, mas por que que ele não reportou, cara? Por que que o Vinicim não reportou o corpo? Tomou, mano! Só fiquei esperando. Ah, tá ali, vou esperar. Cooldown, pá, matei. Galera, espero ter gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like aqui embaixo. Se inscreve no canal e eu espero vocês na próxima. Muito obrigado, valeu, um abraço do Eric. Falou.